Aqui nós temos duas estações, que é a cheia e a vazante, né? A cheia e a seca. E esse é o movimento que dá aí a característica da região. Agora nós estamos no tempo que a água baixou, então é época de desmanchar as marombas. As marombas seriam o quê? Um segundo assoalho que a gente faz para subir cama, geladeira, mesa, para subir para não molhar, porque se fica muito tempo dentro da água, os móveis vão estragar. Então se faz essa maromba. Agora que a água desceu, é época de tirar as marombas. Então é martelo, é prego, é esse barulho para poder desmanchar as marombas. É o que a gente está ouvindo agora nesse período. Aí eu vou descalço, que é melhor, né? Nós estamos numa cidade chamada Careiro da Várzea. Ela fica distante da cidade de Manaus, uns 20 minutos de lancha, né? Passando pelos rios Negro e Solimões, o encontro das águas. A paróquia é com 81 comunidades. Nós atendemos, somos a irmã Maria Alda, o padre Acácio e eu. Então, a paróquia com 81 comunidades dividida em 12 áreas pastorais. O ideal seria ir em duas, ou padre e irmã, mas vamos sozinhos, assim. Então, a época que a irmã vai para uma visita, eu vou para outra, o padre vai para outra. Para a gente, pelo menos, conseguir atender ao menos 3 vezes ao ano cada área, né, cada comunidade. Ao menos 3 vezes ao ano, para a gente poder celebrar a palavra e a Eucaristia. Né? Eita, aberta a janela! Vem aqui para você ver uma... Ei, encosta a porta, por favor, Igor. Vou te mostrar uma maromba aqui para você ver. Por exemplo, essa... Tua mãe saiu, é? A Kelly também? Só tá tu! Isso é maromba. Olha, a gente entra pela janela, né? E aqui temos uma casa. E a maromba é esse segundo assoalho que a gente constrói para poder... E assim as famílias ficam. Ó, olha só para você ver a altura que fica aqui. Com licença, tá? Isso acontece todo ano. Todo ano. Olha, aí a gente faz nessa altura e a gente fica, aí a gente convive assim. Só tá tu, é? Mano, então vai almoçar lá em casa, tá? Não, ele ajudou. Acordemos todo mundo cedo. Pois é. Vai tirar o soalho hoje. Hoje é dia de tirar o soalho. Você vai subir? Vamos embora. Obrigada. A maior alegria é você chegar naquela comunidade lá. Naquela comunidade lá no fim, assim, quando você, no meio de um rio, você pensa que não tem nada e você vê aquelas pessoas falando com muita esperança, com muita fé, valorizando a vida, respeitando. E até aquela celebração que a gente está acostumado, às vezes vai para uma igreja, tá um monte de gente, você rezar aí com 5 pessoas, com 4 pessoas, mas sedentas, sedentas da palavra, sedentas dessa vida melhor, mais justa e com muita fé, com muito testemunho, assim. Para mim, o que fica muito forte é que as pessoas não reclamam. Então, para mim, a alegria é do aprendizado. E daí são muitos os momentos assim que eu tenho vivenciado. Mas está muito na questão do contato com as pessoas. Desse jeito simples, um jeito alegre, um jeito de viver a palavra, viver Deus, assim, no meio dessa criação toda. Ai. Aí daí para tirar essa água. Era esse remo que você queria, é? E aí tem um outro lado muito da contemplação. Para mim, assim, conta muito nessa realidade o elemento da contemplação. É um povo muito que contempla, um povo que silencia muito. Quando nós vamos para as comunidades, passa um tempo, meia hora, uma hora e meia, uma hora, andando só pelo rio.
E não dá vontade de falar, não dá vontade de gritar, é só silêncio e contemplar a criação. Então você vê aí o nascer do sol, o pôr do sol, ou às vezes andar no meio-dia, em pleno sol, e ver as pessoas naquele esforço, na alegria de buscar um missionário. Então isso para mim é uma grande emoção, assim, de acolher esse gesto bonito das pessoas. Esse testemunho, assim, para mim conta muito, muito, muito. Aí eu quero tocar nela. Ai, mas é muito linda. Eu vou contar um versinho para dizer de onde eu vim, né? Eu disse, eu sou mineira de nascimento, paranaense de criação, gaúcha por consagração e amazonense por missão. Eu sempre me lembro, assim, dessas realidades, dos riscos que a gente tem, das características dessa região. Sempre me lembro de São Francisco. Quando ele trabalhou com os leprosos, deu a vida, né, por causa dos leprosos, e se converteu por causa dos leprosos, e ele nunca pegou lepra. Então, para mim, isso é um espírito de estar sem ficar pensando no perigo, mas de estar junto, né? Não ficar pensando na malária, não ficar pensando se eu vou pegar febre amarela, se eu vou pegar alguma outra doença. Eu simplesmente estou aqui. E é para servir e estou aqui. E Deus conduz, né? Nossos quartos, assim, aqui a nossa capela, né? Aqui. Aqui é tudo, até aqui na capela, até Jesus ficou na maromba nesse período. Aqui é um pouco a nossa casa, estava tudo alagado aqui, subiu água, praticamente ficamos assim na maromba. Né? Então nós temos essa missão, essa casa aqui há 12 anos. Há 12 anos que a gente trabalha aqui. E atualmente está a irmã Marialda e eu. O período da cheia aí vai passar uns 2, 3 meses, que é o pico, né, da cheia. E depois a água começa a baixar, vazante, e depende aí da vazante, dá uma seca muito grande, né? Então aí a vida fica mais difícil, mais agitada, né? Mais sofrida. E o outro ano vai subir tudo de novo, vai descer tudo de novo, mas não reclama. E dizem, é de Deus, deixa ver. Né? Olha, aqui são crianças da creche, da catequese. Oi, Gustavo! Oi, Gustavo. Oi, Francisca. Oi. O que tá fazendo? Você tá lavando aí, é? Bom dia. O senhor tá bem? Tá melhor? Melhorei mais. É? Poxa. Eles já desmancharam, né? Perdi a emoção. Vamos lá. Né, Francisca? Oi. Bora. É um misto de aventura, assim, sabe, que a gente precisa nesse processo aqui, né? Um misto de aventura, de fé e de coragem, né? E quando a gente enfrenta aí essas realidades, você vê um jacaré, você vê uma cobra que está dentro de casa e tal, mas são consequências da missão. É, um pouco do nosso trabalho também aqui, acho que é importante, da creche, né, que a gente trabalha. Temos aí uma casa de pastoral da comunidade e que, por enquanto, está cedida, né, um turno, né, para as crianças da creche. São 2 e 3 anos de idade. E nessa casa pastoral a gente também tem a catequese para adultos, a irmã Marialda trabalha. Temos a catequese da comunidade também, que acontece ali nesse espaço. E dá aula de violão também para a comunidade aí, né, continuar. Temos um grande sonho de talvez aí identificar surdos daqui da região, aqui da paróquia, do interior, que ainda não estão sendo atendidos em nenhum sentido, né? Então, é identificar as pessoas com deficiências, específicos surdos, porque é um trabalho também como carisma na nossa congregação e é um trabalho de paixão que eu tenho, assim, muito grande. E sabemos que daí as pessoas com deficiência, elas geralmente são deixadas num canto, as famílias têm vergonha,
Então a gente quer também, talvez aí nesse processo pastoral, identificar essas pessoas para a gente também trabalhar um pouco essa questão da dignidade, da valorização do ser, mesmo que sejam diferentes. Eu tinha um sonho de ser irmã na quarta série. Eu já queria ser irmã, mas eu queria ir para o orfanato. E eu sempre tive uma grande gratidão assim, a Deus, assim, por eu estar viva, por um acidente que aconteceu quando era criança. E aí eu queria ser irmã, que eu queria ajudar as crianças. Eu saí de casa com 15 anos e aí eu tive a graça de conhecer as irmãs franciscanas de Nossa Senhora Aparecida. Então, a qual eu estou já sou 15 anos que eu sou irmã. E aí agora eu faço uma releitura, né? Nossa Senhora Aparecida e franciscana de Nossa Senhora Aparecida e numa missão assim muito muito junto com o povo. O orfanato para mim ele teve uma dimensão maior, né? De tantos órfãos e órfãs assim de famílias, mas também de apoio, de educação, de esperança. Então, acho que a minha missão está bem por aí. Cada pessoa tem uma missão. E agora, precisa estar muito atento e ter muita coragem de ser o que se é. Neste mundo que pede muito, está muito tão fragilizado que a pessoa nem se dedica para saber quem você é, nem o valor que se dá para si, para a vida. Então a mensagem é esse gosto de viver, esse sentido de viver em primeiro lugar, né? Que isso não vai estar no consumo, isso não vai estar nos vícios, só o fato de a gente estar vivo, ter a vida. Então eu acho que esse é um grande desafio que eu vejo que está aí. Para nós, que já estamos aí um pouco de caminhada, para a juventude que está vindo, onde ninguém para para escutar, ninguém para, não tem mais vida familiar, cada um tem nessa vida, cada um por si. Então, resgatar certos valores. E se permitir ampliar a visão. Eu acho que essa é uma experiência muito bonita. E aí poder dizer, olha, o meu mundo às vezes é muito pequenininho e eu estou brigando por pequenas coisinhas, sendo que existe aí uma missão muito grande e que Deus nos pede aí e nos confia essa grande missão. Porque sem oração, a missão não vai para frente. O ritmo da vida tem que seguir o ritmo do rio.